Ela é o dominicano, que toma minha grana Quer andar de right, quer bater a right quer, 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 é quer, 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 quer usar minha droga, tem uma vida cara, não liga pra nada Só quer fazer fã Ela é o dominicano, que toma minha grana Quer andar de right, Quer bater a right Quer usar minha droga, tem uma vida cara, não liga pra nada é fazer cala é de noite só cola Se eu tiver Sim. do bom, aquele do bom, aquele que aperta e tudo é fica slow. Tirando slow, eu tô girando me slow, muda no flow, voei no show. Entrei no estádio quebrei esse chão. Mais uma noite que viajei nessa V via, esqueci dos meus bro. Mas nunca esqueço me sem, eles querem ter me sense. Ultimamente ando invejado por manos que não são capazes de chegar onde eu cheguei. Onde eu cheguei, cheguei sozinho. Esse trap sozinho, tudo feito por mim mesmo Talvez seja por isso que eu mereço ficar não, reivindicando Quero torrar minha grana, quero andar de rádio Quero bater a rádio, quero usar minha droga Ter uma vida cara, não ligar pra

Boas, boas, boas. Pessoal, tudo bem? Voltamos aqui outra vez às lives. Deixa-me configurar aqui está tudo bem aqui com o meu YouTube aqui. Antes de começarmos a iniciar, aqui uns 5 minutos antes, né? Então deixa-me só aqui a ver que isto aqui está com delay, ninguém pode ver, né? Estamos com quatro pessoas na live, maravilha, né? Espera está aqui. Uh... Carasas. Ou o meu está com bug ou eu não sei? Não tá com um <laughs> é bug? Eu não sei, mano. Eu sou burro, Eu não quero dizer nada, mas eu não te consigo ouvir na live. Ya. Yeah. vai para Sim, eu vou para assistir, ver. Ah, ok. Já, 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 já. Pronto, tá dar. Não, é, é o delay, é o delayzinho, é aquele delay, eu não reparei. Mas como vocês estamos aqui da última vez, Ladyzada? Diz Alô, falar. Estou -te a te apresentar. Oi! Ah, é. Estou aqui com Peter <laughs> Estou aqui com o Peter Hello, hello Maltinho! Estou aqui com a Sininho! Lá, pronto, mais uma livezinha aqui com vocês todos. Então, mil maravilhas. Vamos aqui ver aqui mais aqui uns minutos aqui das salas Ver aqui vai ser calar raro o mapa. Vamos ter duas salinhas Vamos ver quem vai dar melhor aqui fazer o primeiro buia e o segundo buia. Temos aqui na line, no slot temos a era para ser Loyal league, ok. Ser... Eu acho que era para ser royal na minha opinião, mas pronto. Temos a NVL e Sport Temos aqui a câmara. Temos aqui a PS, PS Girls. Aqui temos aqui uma das pilotos tugas da parte de Lily, qualquer coisa, certo? Temos a Pro Squad, certo? Temos a PHX, que é da Fenix FF. Também temos outra PHX, que é da Fenix FF. Deve ser duas lentes, obviamente, né? Temos aqui a FFX Revela, certo? Temos aqui a Ju uh, Just Try, temos a Just Try. Temos a Ninja Strike, olha que maravilha! Temos a Ninja Strike e temos aqui no Salto. Temos a Calma, bebê, mano. Temos aqui a guilas novas. Temos, sim, senhora. Estão prontos. Olha, já para não darmos aqui o. Já para não estarmos a esclarecer, quem vocês acham pode fazer o boia, mano? Fala um de cada vez para ser melhor. Sini, fala aqui. Quem achas pode fazer o boia? Aqui é temos aqui uma das pilotes que é... Só para avisar é, é, que estou tá a ouvir a minha live aí de contorno, é. tá é, Temos a PHX, que, que é, tá. é da PX. <laughs> <laughs> quem achas que pode dar a boia? Sininho. É, pá, sinceramente não sei. Eu mal conheço as equipas, mas eu vou puxar para a PHX. Vais puxar para PHX? Tu, Kleiser, o que é que vais puxar? Afém. A pegar da line de, de João, ok. E tu, Lady? Mesma coisa. Porra, tu não pega X? Olha, só por isso vou, vou votar para Just Try. Só por isso. Só por isso. Então, já, yeah. mas já, pessoal. Já está aqui a é próxima. Já está aqui a é próxima. Então, já yeah. vamos dar aqui também. Só o nosso menino, vamos ver aqui. Só os comentários, dar a descolagem aqui. Ver o meu perfil do slot 8, o primeiro que está lá, ok. Slot 8 está bem. Primeiro que está lá, ah, não, mas eu já jantar. ok. É? Ok, uh, do primeiro slot, não, slot 8, né? Estou no 7, no né? É o Dark, ok. Ok, diferente, ok. Não entendi, mas pronto, continua. Só estamos com um 4 likes, bora que dá e que dá. E temos que dar a descolagem aqui, porque mano, está o nosso aviãozinho aeroporto. É pá, da etapa tá, já temos que ir, pá. Temos que começar, pá. Temos que ver isso como é que é. Olha, eu vou na Just Try, só naquela. Aqui é tipo apostas do placar. Quem bota? Huh? Pessoal, estamos com quase. Já estamos com 4 likes, bora chegar aos 10 mano. Vocês são os melhores do mundo. Bora chegar aos 10 mano. Vamos a fazer as melhores likes que existem na Superstars, mano. Bora que dá, que dá E só mano, eu queria ver se tem aqui algum convite. Não não tem, né? Esqueci. -me. Vou para aqui e que se dano para não ouvir as neiras. Então já yeah, mano. Claro que o melhor escolhem. Claro que escolhem bem. Olha, olha, olha. Uma pessoa da PHX, eu acho, digo por mim, está a dizer que tá, vocês estão a escolher bem. Epá. Olha que também Chamada? a PHX. Chamada? A PHX. A... É a... Francis. que é isto, Francis. Não é tarde, o nome da live errado. Mas pronto. Mas já. Ah, me Diz que, mano, diz que. Vocês escolheram a melhor, mano. Não Mas pronto, só e a do slot 7. E do slot 7, o que é que é isto? Eu só vou aos vossos slots. Não, não, vou fazer assim. Só vou mostrar a tela. Se ver alguma coisa a ver comigo, ah, pois agora está feito. Mas já, bora, bora que dá que dá. -lhe. Temos de dar a descolagem. Eu quero saber a senhora do aeroporto. Vou dizer aqui mesmo na live: Senhora do aeroporto. Peraí, aeroporto, caraças se eu escrever mal o jogo, que eu sou um aeroporto da Não etapa, beca. pode dar, pode dar, peraí, dá, yeah. o é epá, olha, <laughs> olha, já está lá, Senhora da, do aeroporto da etapa, pode dar, dar <laughs> go, já agora, mas já, mas olha, olha que dá, que dá lhe. Só estamos a, uh, mano, estamos, mano, estamos incríveis, mano. Temos seis pessoas na live, mano. Só já estamos com essas seis pessoas na live, mano. Aproveita a dar o like, mano. Já agora, aproveita aí. É fácil, é clicar, dá sua, mano. Eu sou o Nine, narrador, Cresci X -Trans, e quatro vezes quatro foreva que for, meus amigos. Eu estou aqui para vocês já. Que maravilha! Olá. Temos os me quatro me todos lotos. lotes. Então, é, dizemos assim: eu acho que. Eu acho que não vi aqui nenhuma guilda nova, não? Ou já disse todas as guildas? Eu acho que já disse todas as guildas. Temos pessoal aqui sem guilda, mas pá. Mas já diz ela, já diz a Brava, que a Brava é minha contratada aqui, que ela é contratada, gente. Hum, pensas? <laughs> ela tem que mudar as ordens, pá. Dá-me gol, dá-go, dá-me gol, dá me go, dá me Porra, eu quero dar go, eu quero falar, gente! Eu quero falar! Vou dar um soco na tua cara. Vais dar um soco na minha cara. Huh. Até chegares aqui, pá! Até chegares aqui, pá! <laughs> Tens muito distante para dar. A próxima 4 estava aí, dismo. A próxima 4 estava aí. A próxima 4 estava aqui. Está num slot 6. Ah, eu não tinha visto, eu não tinha visto. Mano. A senhora do aeroporto... Olha, mais um minuto, como é que é? É pá, não sei, pá. <laughs> senhora do aeroporto, temos que ir, pá. Senhora do aeroporto, temos que ir, pá. Agora estou a reclamar. Senhora do aeroporto, é pá, aí, é, pá. A nossa, a nossa estação é Kalahari, mano. Nossa estação. Eu acho que é... Prim... Não, eu já ia dizer que é a primeira vez que vou, vou narrar Kalahari. Já ia dizer isso. É assim, vai haver nomes... Que... que eu vou estar ali meio de troca, né? Mas, pá, se Deus quiser, mano, vou estar tudo safezinha, mano. Tem, então, mas há como é que vocês estão, pessoal? Estão bem? Eu estou bem, eu acho que vocês também estejam bem, né? E vamos lá, vocês aí, pessoal, aí do DC, estão bem Olha nem é por isso? Estou com vontade de buscar a tua cara. Né? Bem. Olha, o ele eu... diz que está com vontade de buscar a minha cara. O Peter quer me. Está a dizer que está tudo bem. É pá, isto é. Eu tenho... Pessoal, alguém me diga no chat, alguém me maltrata-me nesta desgraça, mano. Eu estou-me a sentir maltratado aqui, mano. Eu vou, eu vou dizer à minha mãe. Olha que a minha mãe... Olha, Ai, olha mas... que a minha mãe está tão um so... <laughs> então, cá. Bora dar o gol. Vamos para a descolagem. Calahari. Aqui começar entre nós. Então, bora que dá. Vamos ver aqui. Estão preparados? Uh, ficas tu, Lady. Ou fica o Marco. Podem dizer os dois, se quiserem. Sobre aquela situação de ver, ver, quem, quem. Oh. <laughs> mas já, é, bora que dá e que dá. Só se tivessem na é normal, jogo é um bocado meio foda. Pessoal, eu acho bem engraçado. Já demos o gol, toda a gente Mas não se esqueça que a é live está com delay, meus amigos. Ave Maria. Ah, mas está com delay muito pouco, posso pôr até mais. Ah, eu, eu, reparei. eu reparei que já tenho 8 pessoas a assistir, mano. Ou é pessoal minha, ou eu não sei, mas olha, mas isso como quero, Eu acho também não é só por isso, também que querem gosta de ver cada uma das duas equipas, né? Então, slot um temos a CE, vou dizer mais pelas textos. Aqui o slot dois está com duas pessoas, que triste, é? Né? Slot três aqui, aqui ainda no avião. Slot quatro continua aqui no avião. Slot cinco aqui continua no avião. Slot seis já vai caindo aqui em a refinaria. Maravilha, temos aqui a PHX também aqui em labirinto, dizemos assim. Se já vê tretas, vou aqui só me dar o meu rodo. Vocês têm que esperar obrigatoriamente, né? Eu devia ter postado, sim, meus amigos, podia ter postado, mas olha, estamos aqui, né? A outra PHX vai caindo aqui em submarina, aqui neste momento. E eu juro que eu, aqui com os mapas eu me perco um todo. Eu acho que aqui vai haver treta, Uh, vai haver aqui treta aqui no slot 8 e no slot 9, aqui os dois meninos. Aqui das duas equipas aqui. Só que uma está com 3 outra está com 4, meus amigos. Olha que incrível. Aqui. Temos aqui o Santos já aqui é pegar aqui o seu luto aqui. Aqui também temos aqui da tá parte aqui o Samu. Está vendo tiros. Na minha opinião. Vai vendo aqui treta. Muito mais. Aqui. Olha aqui. A PS aqui também já vendo aqui treta. Eu não sei onde é que está a PS. Alguém me diga aí. Aqui. Aqui fazendo aqui a boa peça aqui também já vem aqui olha aqui olha aqui também olha aqui o Linux aqui já aqui de gatas mano mas consegui dar um mas infelizmente não neste momento não sei tentar fazer a boa aqui olha aqui temos que ver aqui a peça aqui olha o simple aqui fazer aqui a boa olha da nexus mesmo até que eu acho que é da nexus ele é da nexus digo por mim então não é nexus está lá mas eu acho que é ninja não não é ninja strike né eu não sei já nem Eu, vocês têm umas stack incríveis. incrível temos aqui a PS também já deitando aqui um né ou não alguém me ajuda aí tá a PHX Dax aqui aqui já vai deitando aqui um né só que aqui mano vai dar no fora mano vai dar aqui o fora tá então pronto temos aqui o Samu temos aqui os meninos aqui do slot 8 aqui o slot 9 tava aqui a PHX a está tentar pegar o SNOW. Neste momento mano, é de Gabi aqui, Aproveitamento fazendo aqui a boa Olha o Rodri também, temos aqui da parte Temos aqui da parte dos homens aqui Fazendo aqui a sua boa mano Temos aqui o Tuga, temos o Bazin oh. Neste momento então, é. oh. Olha aqui olha o que a gente acaba de ver. Já vai levando muito dano Mas Aqui só vocês fazendo aqui a boa mano Diz-me aí, diz-me aí outra aqui mano oh. Oi, como é que é uma merda? O a toa, mano. Faz estou a perder, eu já não estou a gostar, mano. Eu fico aqui já ficando aqui. Já vai dando aqui um, né? Com bom aproveitamento, né? Aqui temos aqui o uh, death aqui temos o Chico, aqui temos o Rodri. Temos aqui o um bom aproveitamento. Aqui na parte dos meninos a tentar fazer aquele aproveitamento. Hum, engraçado, incrível neste momento. Né? Temos aqui o do SLA3 aqui com Tem dois documentos. Né? Um. Então, é. Olha, vocês me desconectaram a uma cena assim no gente. Tem a. Estão a me ouvir. Não. Alô? Alô? Sim, mas vocês me desconectaram uma coisa assim no gente. mas é. mas depois já falamos Não, isso no off. Então, é. Alguém me desconectou -me. Eu não quero me desconectar sem coisa. Então, é. um, temos aqui do slot 3 aqui vivo. Omar, diz-me tu os slots, porque a Lady não está-me a dizer e eu estou aqui meio perdido. E eu não posso estar a coisa. <laughs> slot 5 aqui SOT5 aqui já fica com a dois vivos neste momento. Ah, é? Muito bem, mas na aqui temos aqui hum. da parte da PS. aproveita também Não, porque a oh Lady, tu não estás a falar e eu preciso saber, meu. Preciso toda a hora. Para nem que seja uma equipa, estás a ver? Eu disse, eu disse. Ah, bom, o 3 e o 5. Estou caçando no 3. Estou caçando no 3. Prontos, Agora depois falamos esse no O 3 e 1. 3 e. olha aqui, o 3. Vamos ver aqui o 3. Olha aqui, a lisura, aqui dá aqui, o... aqui, é? aqui em meio do barco, tem -me? temos a Polx, temos o Yas, temos o um método. Não, método. É um D? Ah não, é método. É método. É com um dos ossos? eu acho que só São temos aqui também da parte aqui no slot 4, aproveitando, aqui também o é loot. Mano, está muita treta à volta, mas também não consegui pegar essas três por causa daqui. Tem aqui problemas aqui, filho. Temos aqui da CF aqui do slot 1, está vendo aqui tretas, né? Ah, o slot 5 está com um gajo. Sim, temos aqui o John, mas o John está aqui vivo, meu. John aqui pode fazer um aproveitamento, mas aqui, mas eu acho que o John quer dar o fora, mano. Eu acho na minha opinião que o John quer dar o fora, tá muita gente à volta e quer ir dar o baza. Na minha opinião. Estamos aqui também, mano não tem muito a dizer, também, pega a X aqui, aproveitamento luteando, está muito luteando. Slot 9, podemos dizer, foi para o lobby. Slot 11 também foi para o lobby. Slot 12 foi toda para o lobby, mas a Slot 12 teve um bocadinho mal de queda, mas foi bom, mano. Temos aqui a CF na parte do Slot 1, havendo aqui treta, diga por mim. Ou não, conseguiu matar o John? Conseguiu matar o John? Conseguiu. conseguiu. Então, podemos também dizer Slot 5 também foi para o lobby, né? Então, não tem muito a dizer. PS aqui também, aqui também, neste momento, temos no, no posto de comando aqui, o Simple também, o nox também, e pronto, não tenho muita ideia de dizer. Olha, olha aqui o slot está levando aqui dando aqui, por costinhas neste momento aqui, Oxi, não, no slot 4, não, no slot 6, a levando aqui, já vai rolando aquele kit. Ai, olha o posto aqui para. Ai, aqui é, quem, quem foi? Quem foi neste momento? Foi os meninos aqui da Luiz. Soto 4 aqui, slot 4 aqui aproveitamento, é tanto aqui, slot 4, aqui, aqui fazendo aqui a boa, né? Olha o velho, aqui momento, olha aqui o fala sola neste momento, é muita trocação em lado, mas eu acho que conseguiram aqui, já vai salvando aqui um, né? Eu acho que a treta foi toda mano. Slot 4, porra, disseste slot 4, mas o slot 4 está outra tá treta, bro. <laughs> Só falta do slot 6. Mas pronto. É muito entretenimento, temos Davi está vindo no outro lado, mano. Tá a ver, tá a ver? Olha, já, olha Davi já vai com o aqui, ainda não lado. Né? Aqui, olha, a traga no menino do Davi aqui neste momento. Olha o simple, simple, pode ajudar aqui o tipo. O gostozinho aqui. Um bom aproveitamento. Um jogador que também foi de bem neste momento. Né? Então temos o Davi. Temos aqui o menino aqui que tentar fazer aqui a boa mais. Olha aqui o David a finalizar as suas kills. Então, já, diz, diz. Do aito com... é com a treta que Aqui, slot slot 8. É, muito obrigado, obrigado. Gostosinho foi salvo, mano. Aqui, aqui. aqui. Também pode -se aqui ser aqui se ser salva. Olha aqui o do Soto 8. Olha o suporte aqui do Soto 8. Aqui a mirar, aqui de, de, baixo para, de cima para baixo, mano. O menino a fazer aqui um high ground, mas gostosinho quer ir ao luto. Gostosinho aqui com o seu G18. Pegar outra vez a traga, a parafal do homem. Aqui, lisinho, aqui. Aproveitamento. Olha aqui o, o gostosinho. Já tentou, tentou fazer a boa, mas PPS, mas Não conseguiu, mano. Aqui os meninos querem então, voltar aqui ao luto, mano. Não é? Não digo por mim, mas é muito arriscado. Vamos ver aqui o Samu. O Samu já vai de 21. Olha aqui o Luizinho apadentado. Aqui o Luizinho, aqui ajuda. Aqui fazer a oh, é boa. É. Olha o gelo da menina. Aqui. Dizemos da menina, né? que eu, o gajo é capaz, né? Digo por mim. Aqui, olha aqui neste momento. Olha o Samu. Samu aqui fazer aqui a boa de suporte, mano. Incrível da parte da PHX. O Slot o outro, mano. Seloito, o outro a fazer aqui a boa fantástica neste momento. Vai salvando outra vez. Pela, acho que pela segunda vez, diga assim, né? Gostosinho assim se salvar pela segunda vez, né? Temos aqui a outra aqui. João aqui, aqui eu temos, temos aqui também, vou três, vou da. Três. sim, sim, só três? Uhum. põe aqui, olha aqui, olha aqui, temos o Polso. olha o Yas, Yas neste momento com a suporta na mão, aqui, ih Jesus, é Jesus, é Jesus! Ok, ok, podemos dizer que o Yas deu aqui um, uma moscada aqui, mas pronto, mas foi bom, foi bom. Aqui, aqui o miúdo da Yas aqui fazendo aqui a boa. O Polx aqui já vai salvando aqui, vai fazendo a boa neste momento aqui. A peça aqui já vindo aqui para, para aqui em cima daqui também, fazendo aqui um bom aproveitamento, né? Yas, o Polx aqui já dando aqui o fora daqui, tá ligado? Aqui no nosso mapazinho Kalahari, né? Mas pronto, também de fazer a bola. o slot 6 só conta com uma pessoa neste momento. No meio do os da PHX ainda pensem que os meninos estão lá, mas eu acho que já basta, meu. Já basta porque não estão lá, mano. É danhar, mano. Mas olha que dá que dá -lhe. Olha que insano, meu. Aqui, pega X aqui, do outro lado também. Tem, estamos a falar muito da BHX, mano. Aqui também temos muita parte aqui do slot Olha o slot 3, já vai. Rodrigo aqui, tentando aqui. A Carabina aqui, dando aqueles doisinhos do peitinho. Mas foi bom. Aqui o Gabi. Aqui o Gabi já usa Sony. O Chica é o slot 1, mano. O slot 1 do outro lado. Olha aqui. Chica, aqui, aqui, Rodrigo, Rodrigo aqui. É Rodrigo, ou Rodrigo, como seja. Chica aqui, dando aqueles suporte. Ah! Mas aqui o farapado, deita aqui o Chico, mano. Deita aqui o Chico, aqui. Olha o Delta aqui fazendo aqui a boa, já dando aqui o fora daqui, tá ligado? O Freaky, o Freaky ali de suporte. O menino de carro, vinte e fazendo a boa. O Inuladorzinho, mas não sei como está tirando sem parar, mano. Temos o Chico aqui, o, o, temos o Delete aqui, o Freaky aqui fazendo a boa. Olha que o Freaky. Está ali na boa, mano. Encaixado e flipado para tá a tua conta, mano. Aqui que temos kill. o delete, o Freddy, neste momento, mano. Um bom aproveitamento. Eu acho que eu tenho só isto para estourar, né? Tenho sim, senhora, então. Não reparei. Então, temos aqui o freaky de deitar aqui outra pessoa. Temos aqui o menino do suporte. O menino está a 118 aqui. Sendo aqui um aproveitamento. Sendo ali um bom suporte. Aqui da parte do slot. O delete já deita. Mano, conseguiram deitar. Dizemos assim, o squad inteiro. Deitou o squad inteiro, né? Tem a a PHX está em treta com... PHX, a Yara. Olha aqui. Oh, -X. Oh, oh. aqui x Aqui, é Aqui, o Soltoito. É os meninos... Duas PHX ao mesmo tempo. Aqui, aproveitamento, mano. x aqui. Estava relando aqui, aquele kit. Mas eu acho que ninguém sabe que ele estava aí por causa... Olha o suporte. A PHX do Soltoito. Conseguiu matar a outra ainda da PHX, mano. Foi bom. Foi as duas PHX a ver aqui uma treta uma da outra. Então, já, yeah, mano. Aqui, CF. Telet aqui. Fazendo aqui os meninos com os homens da MVP. Freaky fica com MVP. Aqui das do homem, né? Então, é. Yeah. Aqui, temos aqui o Dax. What aqui I na Zuka. e Ainda vai haver muita treta no final do coisa. Eu acho que é só as duas equipas. Ah, não, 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 não. Eu é que sou burro. O 3, 3, 3. O 3 não, é aqui? 3. Não, 3... Oh, oh peraí. <laughs> o PS aqui. Olha, eu não voto no PS. Ah. <laughs> só na piada, só na piada. Aqui, temos aqui o PS aqui. Fazendo aqui aproveitamento. Já vendo aqui debaixo, né? Vai aqui só por baixo. O Pulso aqui dirigindo ao carro. É desgraça. Olha aí a carta daqui, desenho aqui a sair, mano. Aqui temos aqui lisura aqui. O Puls aqui, mano. A lisura está tipo. Epá, o menino está a conduzir. Epá, ele tirou a carta daqui, desenho. Epá, vou deixar o homem lá. Temos aqui a peça. aqui. Vai encontrar ele. Eu acho que vai encontrar aqui, mano. Lisura aqui. Não viu ninguém. Eu acho que a lisura aqui. Eu acho que é que vão apanhar aqui a lisura neste momento, mano. Digo por mim, né? Porque aqui temos o, o Sky. aqui... Podia, mas mano, temos muito final de safe. Temos muito aqui no final de save. Quem pode cair melhor, mano? Os meninos aqui, aproveitamento. -me. O pulutos aqui e ainda está tentando ali. E Jesus, pulutos mano. Olha, mete assim um bocadinho mais para trás, para a frente. Mano, só naquela, mano. tá <laughs> Tem então, Temos aqui os meninos, aproveitamento. -me. Temos aqui também do slot 2. O lado de safe. Está toda a gente viva. mano. Está tudo, dizemos assim. Só o slot 8 está aqui fora de safe, mano. Mas aqui também é safe. Olha, Tem safe recebe aqui já vi, já vi CF aqui já vai o Rodri Rodri já virilando aquele kit aqui temos o Chico o Delete o Delete já vai levando muito dano mano. mas eu acho que ele vai ser tentar pelo safe olha já vai tentando aqui o gostosinho o suporte do Freaky o Frig aqui fazendo a fica com 16 HP fazendo ali a boa Rodri já fica de gatas aqui nos meninos fazendo a boa aproveitamento de espetáculo aproveitamento aqui o Rodri já fica de gatas aqui o, o Delete já salva aqui muito bem jogado o Chico aqui, o Chico aqui dando aqui boa, mano. quem pode fazer o boia? dizemos Aqui. Dizemos, po, supostamente, dizemos aqui, pode fazer buia. É aqui o Saloto. Mas aqui o Saloto não deixa. Aqui eles estão muito irritados. Dilate já fica de gatas de novo. O Rodri já vai salvando. Quem está no outro lado, meus amigos? Alguém me diga. Alguém me diga. Deve ser a PHX. Digo assim por mim. Temos aqui Lizuka. Lizuka é que estava ali a dar os meninos da CF. Os meninos, aproveitamento espetacular aqui da PHX. Aproveitamento espetacular. Saloto vamos ver aqui. Saloto aqui, aproveitamento. Aqui todos os meninos aqui para baixo. O Dilate já foi de gatas. O Freaky já foi de gata só conta com Chico na mão, mano Olha que eu estava a dizer que a CF podia Mas olha, falei demais, né? Digo por mim, né? Aqui temos o Rick gostosinho, né? Se eu conseguir apanhar, é né? O homem, né? Aqui, gostosinho Aqui já com a sua SKS na mão Samu, aqui Olinzuca, aqui Aproveitamente o botão está com 4. Yeah, yeah. O gostosinho já vai deitando aqui. O homem, aqui, aqui, não, não sei quem está no outro lado, mano. Aqui, Olha, vai levar aqui da PS, mano. PS está muito mirado deles. A PS aqui, já aproveitando aqui, só mirando aqui. Olha só, já vai dando aquele ataque. Aqui, olha o oh, fly, flyer, aqui, aqui. O sky, aqui fazendo. Boa. Berlin, Berlin aqui, fazendo aqui a boa. Aproveitando, os meninos aqui da PS também querem aproveitar. tô muito bem de safe, mano. Espetaculares, mano Estão muito bem safe Eu acho que é só eles Aqui, vamos ver aqui Lisuca aqui É um 4x3 aqui neste momento Aqui, olha o Samu Samu já, já Quase assim fica de gatos, Digo por mim, né Gostosinho aqui Aproveitamento, mano Podem tentar um Eu acho que podem tentar Com toda a gente Mas duvido Olha o Samu Samu já vai fazer a chupeta Aqui fazendo aqui Aproveitamento Digo que foi errado, mas também foi bom, né? Aqui, gostosinho aqui, já aproveitamento. também Lizuka já vai deitando aqui. aqui o Sky aqui, fazendo a boa. Já fica de gata, já vai finalizando o homem aqui, também espetacular. Aqui, o Samu, <laughs> Samu já vai aproveitando aqui também, já vai tentando aqui de trás. Conseguiram aproveitar, conseguiram aproveitar, porque aqui os meninos vão fazer a boa. Olha o Fly, Fly já fica de gata, mas o Sloth8 que pega a X faz o buuuu... Caraças, minha... depois desta eu preciso beber água, mano. dá me cinco minutos, mano. Fuja! <laughs> eu estou mal, mano. Estou a passar mal. Olha que quem votou uma das... É sim. vocês também disseram dois pegas X. Agora não sei qual era. Mas pronto, mas olha. Deixa lá que dá -lhe. Mas pronto. Vou aqui só dizendo aqui por muito rapidinho, né? Pega X, uma das lá. Ficou em primeiro lugar. Aqui, segundo lugar, ficou a PS. Podia ter deu aquele aproveitamento espetacular, mas não conseguiu. Mas foi muito bem jogado a PS. Foi muito bem jogado. Então, já, também temos a Save, Como terceiro lugar, também foi muito espetacular aqui. Um aproveitamento, não vou dizer só as equipes principais, mas como todas as outras equipas. Mas foi espetacular dos meninos aqui, fazer aqui a boa, mano. Quarto lugar, temos a KM. A, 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 é aqui, em quinto lugar, temos a ED, supostamente, né? Em sexto lugar, temos a PHX, que é a outra... Em 7 lugar ficou a PS. Em oitavo lugar ficou aqui. Se eu não sei se isto conta com Guilda, né? mas NVL, não levem a mal, mas pronto. Em nono lugar ficou a Pilostruia, que é, eu sei que conheço esta tag, então, já, já digo já. <laughs> em, décimo, em décimo lugar ficou a NSK. Em décimo primeiro ficou. Não está sem tag, então não vou dizer. Em 12 ficou a Calma Bebê, mano. Então, mano. Que é a 4L aqui. Mano. Muito bem jogado, vocês acertaram oh, já diz o vocês acertaram tudo e eu é que errei. Bom, vocês estão corretos! Ah, ah, para eu já não estou uh, a entrar na sala porque isto saiu, não sei como, mas yeah, pronto, eu, já acho, estar... eu, eu acho que eles esperam se me ouvirem na live, eles esperam. Então, yeah. Não sei, é marbuda. Então, yeah. então, este mapa, na minha opinião, de ver, tem já baixado. Pessoal, então, yeah. estamos com 11 pessoas na live. Estamos com 8 pessoas na live. Bora chegar aqui aos 10 likes. Falta 2 likes para bater, mano. Muito espetacular da parte de vocês. Bora que dá, que dá. E vamos para a segunda sala, mano. Bora que dá, que dá. Não, não, eu acho isto. que Agora quem vai ganhar vai ser a, a PS. Eu voto na, na CF, mano. Eu não sei se os outros estão a ouvir. Uh... Sininho. <laughs> Qual é, achas que vai dar o boia? Não sei, sei se ela vai vou... jantar. Ela foi jantar, não jantar. foi jantar. Então, yeah, yeah. Não vale a pena. Então, Lady, também coisa o que é que achas, Lady? Não sabes aí decorar é as equipas? Esquece. Eu quando falo para ela, ela fala para, para a parede. Acredita, tem a mas olha, agora que dá que dá-lhe, aproveitamento espetacular. Bora mesmo chegar pessoal. Eu não levei mal. Eu voto na. Eu voto na. Na CF, porque a CF também jogou umas trocações do caralho que eu adorei também. Mas já, vamos ver aqui os comentários. Aqui, fazer boa. Um... Sim, Paul, the best, go to hello, bro. Hello, o que é que eu vou dizer? Isso também hello, sou da PS Hero. Ok, uh... como é que é? Eu ia dizer uma frase em inglês, já não relembro, mas yeah, pronto. Mas já, um, Go Champion, mano. Sei lá, mano. É isso que eu, tô, é isso que eu ia dizer, mano. Mas pronto. Uh, go PS, Go PS Girls, uh, buia uh, um, 18 Kills. ya, yeah, mano. Espetacular, mano. É a melhor coisa de sempre, mano. Então, yeah. Blues Dragon, PHX. Quem vem para dominar o Rico Estelzinho? <laughs> oh, mano, os meus comentários é mesmo para rir, mano. <laughs> tu estás a ver o é que eu estou a ouvir nos <laughs> comentários, mano. Isto é meio para rir, bro. Foi, Jesus, mano. Então, é. Pessoal, já estamos com 10 likes. Muito obrigado, mano. Muito obrigado. Espetacular de vocês todos, mano. Muito obrigada mesmo. Já batemos a nossa metinha, mano. Já estamos felizes. Então, é. Eu era para fazer outra meta, mas eu acho que é melhor não, mano. Estamos com 12 pessoas a assistir. Eu ia dizer uns 15 likes, mano. Ainda, ainda na segunda sala. Se, se vocês fizerem isso, mano, isso é incrível já. Já é, já é mais incrível que estava tá, a se passar. Mas ainda fica mais incrível. <laughs> mas pronto. Se você der 15 likes, mano, olha, eu... Eu mostro a cara, mano. Tô nem cá. Não, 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 não. não. Uh, quer dizer, quem me segue no Insta mostra a cara, né? Eu tenho que começar a mostrar a cara nas, nas lives. Mas não sei não. Mas olha, podemos andar a nossa descolagem porque vamos passar para Marmuda, meus amigos. Então, ah. Uh, um, o hero é espanhol, <laughs> ah, ok. Ah, é, é espanholito? Ah, ok. <laughs> um gajo tem que tocar no espanhol. Yeah. <laughs> então, segundo Buia, vai ser nossa de novo, mano. Tranquilo, mano. E olha que. Pronto, mano. É Blues Dragons ali caralho. <laughs> Epa, olha. Dá-lhe, dá-lhe. isto é potencial de ganhar este. A segunda é assim: já ganha a primeira. Ninguém diz o contrário, Não, mas olha a segunda, está linha para bater. Mano, mas olha que dá que dá. Mano, mas era que eu provavelmente já sabes, Marco. Uh, Marco, uh, Peter, já sabes, né? Bora que dá que dá hum. e vamos começar aqui a nossa salinha. <coughs> Temos aqui os nin... Vamos aqui ver os primeiros tons. CF continua no avião. NVL aqui continua aqui no avião. que já vai caindo aqui no avião. Aqui. Bom aproveitamento aqui. A PS aqui continuando aqui no avião. Piloto Tuga, continua no avião. PS aqui já vai caindo aqui também em Riverside. Aqui. PHX também ainda continua no avião. Aqui também. Outra PHX já vai caindo aqui em 1000. Aqui. Uh, no slot aqui já ainda continua no avião. Décimo slot aqui. Aqui vai ficando aqui. Em Blue Eyes. Aqui. E a calma bebê vai caindo aqui. Dizemos assim, parta em parte assim Clock Tower, né? É Clock Tower, sim senhora. Então podemos estar O Riro é aquele que estava na casa do squad. Passou todo por aí. Ah, ah, ah. ah era aquele do, do carro. Olha, diz ele, diz em espanhol: Para tirar a carta, ele é condesão. Condesão. <laughs> tirar a carta, ele é condesão. Condesão. <laughs> eu nem sei dizer isso hein, em coisa, mas eu sei dizer, mano. Eu só não quero tocar no espanhol, mano. Vou ser muito sincero. Tem a. A KM aqui já em tretas. Aqui, aproveitamento, mano. Um o método, um método. Eu, por que eu dizia método, mano? É isso que eu gostava de saber, mano. Tem então, yeah, a, mano. Temos okay, o, o. Slot o, 7 com slot. 3, supostamente, né? Aqui, o Jais... Jai, aqui. Slot. Slot 7 com slot 9. Aqui, okay, vamos ver aqui, aproveitamento. Slot 9 e. Desculpa. E 7. Ok, aqui aproveitamento, aqui. Slot 9 aqui. Se PT, se não, aqui. Vamos ver o slot 7 aqui. Aproveitamento, aqui. Olha, pega a X da parte do João. A Yara aqui já aproveitamento, aqui. Aqui só ficando fica aqui fixada. Menina aqui, fazendo que é boa, mano. Só que aqui eu acho que aqui é um dos deles. Foram a dar aqui o fora, mano. Foi dois de a dar o fora, mano. Na minha opinião, mano. Está bem na história. A Yara já fica de gatas. O João aqui, só aqui. com Aproveitamento, Foi-se na mão, mano. Eu creio que o menino, olha aqui o menino. Aproveitamento, aqui fazendo a boa. Aqui. Aproveitamento e fica de gado, e ela também fica de gados Vai sendo aqui finalizado. Aqui é que aqui e Rafas, aqui. aqui já vai levando aqui muito lado, mas não conseguiu. Não conseguiu. Fica só que é X, mano. famoso. Uh, não, não é esse, é aquele que estava clipado. Espera aí, já respondeu ao chat. É. Só de 6, espera aí. Só de 6. Acho que, que não. na minha opinião. Acho. Yeah, acho que era só uma pessoa. Tens que olhar, mãe. Aqui só de 7 já vem aqui salvado, mas como ia dizer, para ser rápido. Uh, só so, uh, aquele que eu clipei. Ah, o Hero! 3. Aqui temos aqui o Linux aqui, já aproveita também daqui aproveita boa com o Mac desde a máquina na mão. O simple, simple aqui já vai roxando sem parar. O Simple. E dá aquele dois capas, mano. O Simple aqui, fazendo aqui aquele encaixe de dois capas aqui. De Mac. de Mac Desch? não, não, Mac Desch não, desculpa, 12 velho aqui, um homem na mão, mas vamos, como ia dizer, né? Aquele que lipaste, como assim, aquele que ficou na, na, na casa de madeira da última live, se for esse, mano, esse já tenho de dizer que é espanhol e já estou a começar a rir. Então, há, yeah. temos aqui a Yara, a Yara, aproveitamento aqui, já vai-nos ser salvada, mano, aqui fazendo boa, Rick é o melhor CPT do mundo, uh, melhor rosto do mundo. Blue Ice Dragons, ah Mano, aqui ia pegar X, mano, só foda-se. Aqui nos comentários é tipo, bora, dá-lhe. vou chatear o Nani só para falar de Blue Dragons hoje. Tem, então, ah. Blue Dragon, é Blue Dragon. Hum? Não, Blue Dragon. Blue Dragon, então disse bem. Blue Dragon. Não, é Blues. Blues. Tá Blue um S. Blue Dragon. Blues. tá lá um S. Vou suco. Blues... então? Blues um contrário, tá bem. Se tu disses, ok. É caraças, olha aqui, ó oh, meus amigos da PS, vocês têm uma condição. Ave Maria, Jesus, é Jesus, neste aproveitamento. Um ave, eu tenho guilda, bro. Qual é assim, não é meu? Aí um gajo sem guilda aqui, se você já fica sem guilda. Lady, se ah. tô em live, alô, falar no lobo. É. Sério, já disse isso? Loto 10, voto 10, voto 10. Só de 10? Yes, aqui aproveitamento olha oh, tá bem tá bem é de aqui a Gabi neste momento olha o Rodri aqui fazer o forpão aqui neste momento só que os meninos aqui de baixo mano aqui n -n neste momento aqui pode tentar aqui aproveitamento mas aqui os meninos aqui estão teram a de cima aqui o forpouzado então Daqui do Carlos 98, o aproveitamento. Aqui já estão de aí de costas aqui. Olha aqui neste momento. Olha aqui. O Gabi já no outro lado. Gabi já vai dando aquele ali da capa. É o VP General. Aqui neste momento já fica aqui. Olha aqui o outro. Olha. Jesus, aqui para o aproveitamento aqui da parte Da piloto tuga aqui. aproveita aqui. Aqui fica aqui o John. Aqui fica aqui o hype. Aqui o Cardoso aqui neste momento, mano. Fica o hype. O cardoso aqui. O hype aqui já vai levando aqui muito dano. O hype aqui já vai naquela traga Mas aqui fica o cardoso. Cardoso. Deita aqui o Jaggi aqui, aqui neste momento Aqui já vai o ra, Aqui o Cardoso Vai salvando aqui o Hype Mas não vai conseguir Porque é muito escada Conseguiu sim senhora O menino aqui batendo aqui Gelo sem parar Só que queria ir ao luto mano Mas na minha opinião Põe gelo primeiro antes coisa coisas Mas está salvando aqui Tá levando aqui de K98, não sei não. 4L aqui, aproveitamento aqui. Também temos aqui o Taguinha aqui. Taguinha neste momento aqui fazendo. Uh, o drone aqui fazendo a boa. Olha o Lima, o Lima no outro lado. Neste aproveitamento. Coringa, Coringa ali. Também tentando procurar o homem. E eu já vi o homem. então já, não vou dizer muito mais. Aqui. Aproveitamento, Coringa aqui. A Taguinha, Taguinha aqui. Tá tentando ver se aqui. Tá um em cima, mano. Eu acho que ele já viu aqui um de cima. Só que pronto, olha, viu, se senhor, tá ganhando já vai tentando aqui o GRX, aqui fazendo aqui a boa, mano. Os deus aqui, ajuda aqui a fazer aqui a boa. O aproveitamento do homem, espetacular aqui. Fazendo aqui o homem, mano. Temos aqui o farpudo, o, o farpudo, temos o Farpão, temos o Rodri. temos o Gabi. Aproveitamento aqui, vamos fazer a boa. Joga aí com amanhã eu, joga aí com vocês. Como assim? Amanhã? Já faltam nove. Yeah. Slot 9 aqui, aproveitamento aqui fazer a boa, né? O Santos, aqui o Snow, Nat, uh, FFX, Linor, Pesica. Aqui, aproveitamento aqui, mano. Slot 9, Slot 9, dizeste bem, que eu não estou a ver treta, meu. Aqui, PT, Snow, PT, Snow, aqui, já vai entrando aqui um... Aqui, o homem fazendo aproveitamento, mas não consegui ver treta. Não consegui, mano. mas olha, Slot 9, deitou aqui os dois oponentes aqui, aproveitamento, né? Então é, mano, aproveitamento espetacular aqui, também. Não posso dizer muito mais, então é, Uh, para mostrar que eu sou aposentado, mas eu sou melhor que muitos. Eu também sou aposentado e pronto, mano. Não sei mano. Não entendi os meus comentários, mano. Às vezes. Mas é mano, vida de aposentado, mano, é uma vida, sei lá, mano. O que é que eu posso dizer? Alguém me diga aí no chat, o que é que eu posso dizer sobre isto? Vida de aposentado. Alguém me diga aí. Vida de aposentado. Mano, vida de aposentado, mano, sei lá. Olha o slot 4, acho está a tomar. É. Está em treto, no caso. Só de cota aqui. Olha aqui. Olha aqui a Valéria. aqui. Ficar aqui de gata. Só o sol. fica com o Berlim, mano. Berlim aqui. Já está tentando aqui. O um Berlim aqui. Nem X1 neste momento. Dizemos aqui X1 neste momento. Põe aqui Gil sem parar. Aqui já virando para o um lado. Virando para o um outro. Aqui já dá naquela. Aquela um pesado. nem deita um. Mas fica de gata. Não conseguiu finalizar. Então. Porque veio os meninos aqui por costas. Tentar aqui salvar. Aqui a menina neste momento. Espetacular. Vai sendo aqui finalizado. Digamos pela save Ou por eles. Então é. Conseguiu salvar o Laverly. Então, só que o Berlim fica de gados, mano. Já diz outro, fica um deitado, outra. outra salva e salva e deita-se. É, pá, não é nisso aí. Então, Estamos aqui da parte da peça, aqui. Aproveitamento, temos o Simple, temos o Inox. Temos aqui o Zerle, aqui. Também no slot 7 aqui, aproveitamento. Já vai, na minha opinião, vai tentando salvar, digo por mim, né? Pega a X aqui. Não, o Rafa é que vai salvar toda a gente aqui. Aproveitamento o homem, que Pega a X, Dax aqui. O Zuka, gostosinho. O Samu. Que tentaram fazer a boa. Temos aqui da parte do slot 12 aqui também. Há vendo aqui tretas, mano. Temos aqui o Lima do outro lado. O Coringa aqui. Olha os seus aqui neste momento. Os seus aqui aproveitamente já vai deitando aqui um separado. Olha os seus aqui já vai mirando para aquela casa. A casa em cima da clock. Aqui, os seus vai finalizando aqui aquilo no homem. Não quer finalizar aquilo, mano. Imagina, vai deitando outro. Já vai deitando aqui por ali. Tentando fazer a boa. Os meninos aqui da parte também do slot 12 aqui fazendo a boa. O slot 12 aqui aproveitamente. Espetacular. Aqui. Aqui, também fazendo aqui a boa, mano. Espetáculo. Esse lado 10 aqui, aproveitamento. aqui para o outro lado. Aqui temos o lado 9 aqui. Tentando aqui, mano. Tá, este, esta merbuda está a ficar um bocadinho meio solitário, mano. Digo por mim, mano. Não muita treta, também não há muita coisa. Então, temos a quatro l aqui, taguinha aqui, também já vai dentro aqui o outro. Também não vi muito. Né, estão já slot aqui, 10 aqui pelas maquininhas, mano. Também agora Olha o Santos aqui do slot novo neste momento. Olha o Snow aqui já aproveitamento. Já vai rechando separado separar. O Sol Natan fica aqui de costas, mano. Tentando aqui o suporte. Dá aqueles amarelinhos mas aqui o, o, o Snow aqui já vai deitando aqui um. Aqui fazendo aqui a boa. Já vai finalizando aqui doze Vou deitar os dois? O menino deitou os dois? Não me diga isso. Não me diga isso. O menino deitou aqui os dois fazendo aqui a boa. dois kills aqui para o homem. Fica com quatro kills aqui, o homem, mano. Aqui o Santos aqui, já viu outro oponente. Temos aqui o Natan. Natan aqui ruxar sem separar faz aí o lancinha. Não quer fazer o lancinha, mas quer roxar, mano. O homem quer roxar, mano. O homem quer separar, o homem quer isso, ir, quer ir sempre à frente. O Nathan vai aqui por costas. Aqui já deita aqui o pé. Simples, aqui aproveitamento, mano. Espetacular aqui no lado do slot 9, mano. Aqui aproveitamento, gostosinho. Já vai salvando aqui o, o, os dois, vai salvando aqui o socado inteiro, mano. Aqui, pronto, mano. Tem então, é, mano, fazendo aqui a boa, mano. CF aqui já vai deitando aqui um aqui já estava aqui vendo aqui também tretas aqui. Olha o freaky, freaky aqui do homem das costas. E aqui já vai salvando aqui o Rodri. O Rodri aqui já levou um uma balada aqui. Sei lá o quê, mano. Aqui o Chico, aqui, delete aqui. Aqui aproveitamento os homens, mano. Temos aqui agora aproveitamento, mano. Temos aqui, estamos ver aqui da parte que queria ver aqui da 4L. E caralho, tem que ir lá arrastar até lá abaixo. É o só 12 doce com eles, mano. Posso dizer, tem aqui já banda naquele suporte, aqui mais vai levar muito tanto. Vá levando aqui muito aqui. Só fica aqui do slot 12, fica aqui o Zeus, fica o Tanguinha, mano. Mas eu acho que o Zeus vai salvar aqui alguém, mano. Salvou o Lima, mano. Salvou o Lima, mas eu acho que ele tem que ir para Ranger mano. Digo por mim, né? Aqui, o Tanguinha aqui fazendo aproveitamento. Não querem, então menos da safe. Não, mas não vou tretar. Supostamente vão logo para a safe, sim, né? Então pronto. de dois? Estava a tretar. Pelo menos dez, estava a tretar. Aqui, vou Sim, sim, mas quando tiver treta, diz-me. a. Então, é treta, é treta mesmo. tenha. Então, é. Então, João, temos a IAR. Então, mas tu disseste que está a tirar a tiros. Isso também eu digo. Está oh, bem, pronto. Então, agora está a dar tiros. Está oh, bem, isso é foda. Olha, estou a dar tiros. Ah, mas estava em treta. Não sei. Mas estou a dar tiros. Estamos aqui do salto 9 neste. a treta, para a treta. Agora está outra vez em treta. Ah, então, mas está em treta ou não está? É isso que eu estou dizer-te. <laughs> oh, Jesus estamos aqui na parte do slot nova aproveitamento aqui, slot 10, slot 3, eu já vi slot 3 aqui, estão a ver aqui uma tretazinha aqui de leves, mano, digo por mim, né, aqui, a parte do homem aqui, 150, farpão aqui dá aquele 150 aqui da W do homem aqui neste momento, o Rodri aqui também aproveitamento espetacular aqui dos homens aqui, aproveitamento espetacular, aqui o slot 10 aqui, aproveitamento, tem aqui, fica aqui, aqui, um menino aqui na mão, mas acho que eles vão encontrar com o slot 10 aqui, neste momento, temos aqui o farpão farpão aqui, levando aproveitamento, temos que ver aqui o Natan caralho já me perdi tudo estamos a F aqui no outro lado é a aqui com os meninos daqui da, do Slot 10 Dei por mim né? aqui o Slot deixe. aqui o Gabo Gabi, ainda deita um, mas fica aqui finalizado aqui, dizemos, não consegue ser finalizado aqui. Aqui da a parte da CF CF aqui aproveitamento, lá, A CF aqui já tentando aqui aproveitar, fazendo aqui a boa. Dá aquele 53, dá aquele 55 ali da parte do Chico. Delete aqui aproveitamento. Olha o Freak aí. Aproveitamento espetacular. De aqui, delete. Aqui também o Chico. Aproveitamento de super safe. Digo por mim, mesmo O melodias ali, como. Ah, não. Ia dizer que não estava bem. Estava ali safe. Mas não. Melodias aqui tava tá levando tretas aqui. Melodias aqui no aproveitamento do velho aqui. mas aqui no. O menino não vai conseguir porque o Santos deita aqui o Melodias, mano. Aqui aproveitamento, podemos ver aqui um squad com um squad em verem em com contra Rodrigo, aqui ainda que meio da safe. Farpão já fica de gatos pela parte da safe. Os meninos da safe estão a focar aqui do slot porque o slot neste, neste momento vai ficar aqui no lobby, mano. Temos aqui três da safe, ou repito, quatro deles que eu enganei bem. Então já... Aproveitamento de fazer aqui... O aproveitamento de fazer a boa... É dizemos um 4... Um... X4. Literalmente, mano. X4 aqui. Aproveitamento. Delete aqui. Dizemos um 4x4. Em aspas O Rodrigo já fica de gatas aqui neste momento. O Chico aqui já aproveitamento. Não conseguiu, mano. O delete aqui já aproveitamento. Fica parada. Delete. Alô? <laughs> delete. O que aconteceu aí, pá? <laughs> Mas, olha. Podemos dizer que foi... boom a. Nem quem foi. Não sei, mas é só vendo, é só vendo. Oh, mano! Ele gostava de saber o que aconteceu, mano! Eu também gostava de saber! Ela ficou. É pá, última série. É pá, eu tenho que ir jantar, vou dar o base. É, não, mais uma vez, pessoal, não leve, não leve isto como mal. Eu clipo vocês, mas isto é full na brincadeira. Quem levar a mal, eu, eu entendo, né? Mas pá, estamos sempre na brincadeira. Mas porra, o que aconteceu aí? Pá, alguém me diga o que aconteceu aí? Não é que mal, alguém me diga, mas alguém me diga, meu sem brincadeira, meu, foge. Mas olha, pá, olha, vamos passar aqui, mano. Tipo, não aconteceu nada. Em primeiro lugar, ficou aqui. Da parte aqui do... Uh, aqui ficou sem tem, mas pronto. Não sei como dizer isto, né? Uh, aqui no celular ficou a CF aqui. Aproveitamento espetacular aqui. CF, podia tava um milímetro aqui, pelo menos um aqui, para fazer o buia mano. Para fazer aqui um buia aqui. Que eu ainda estava a votar na CF, mano. Quem sabe no, ainda na segunda sala, no início da segunda sala, ou, ou vocês ouviram. Mas foi espetacular aqui também, tá, mais uma vez, mano temos aqui da parte aqui não sei não sei aqui o nome da pessoa temos aqui da parte NVL aqui em quarto lugar quinto lugar temos aqui também uma das quatro horas que aproveitamento também ele teve ali aquele aproveitamento espetacular sexto lugar fica uma das PHX em sétimo lugar fica também outras PHX também teve ali a sua parte quem teve nos comentários teve ali o aproveitamento espetacular mano ali também ou em, uh, em, oitavo, uh, em oitavo slot ficou aqui uma da PS, em num lugar também ficou outra PS, que isto é aqui agora eu não volto no PS. Eu volto no não chega, estou brincar não voto nada. Na é, tenho uma para uma o squad e tenho uma PS de Girls. Ah, as meninas estavam a jogar e nem disseram. Quer dizer, disseram, se calhar, disseram nos comentários e eu ouvi, estou a brincar. No décimo lugar temos a Pilotruga. Em 11 primeira ficamos a quem okay, é, com aproveitamento espetacular, mano. Temos com 17 likes, quase chegar a 20 likes, é caraças! Ó, oh, mais 3 likes aí, mano, enquanto finaliza lá, mano, já fica fixe, mano. Mas ó, oh, foi espetacular, mano, foi umas boas salinhas, mais uma vez. Amanhã, mais uma vez, não vou estar aqui por pé, vou ser muito sincero com vocês. Amanhã não vou estar aqui, porque amanhã vou ter compromissos e então não vou conseguir transmitir, já disse à brava. Então, da parte da Superstars, é algo que fico pois, mais ou menos encarrego. Não, não não é por isso, não, não é preciso desinscrever por causa que eu faço live ou não. Não é por causa disso, mas também estou aqui para fazer uns episódios aqui para a Superstars. E podemos tentar um bom negócio aqui no Secret, pelo frente. Mano. Que dá que dá-lhe. Aqui não posso muito a dizer, mas foi muito espetacular aqui os homens aqui fazendo a fazer na boa. O que é que vocês acharam na sala? Uma sala uh, eu... mas normal. Yeah, muito... Para ti foi normal, Peter. Como é que foi para ti, mano? Para mim, mano, foi, foi normal, porque já estou habitada a... a ver salas mais complicadas. Então, isto aqui foi muito. Foi bom. Este x este foi bom. Na minha opinião, foi bom, porque há guildas diferentes. E, e não sei mais. E não sabe, mas teve ali também umas boas trocações e pronto. Eu, eu, eu até te completo, a frase. Pronto, o Sininho não vai estar a me ouvir neste momento, tenha. Então, não sei se o é Sininho que pode dar uma palavrinha. Ah, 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 olha, olha, olha a menina que acordou teve que ir jantar, está aqui na live. Pronto. Já estou aqui há um bom bocado, mas não vi quase nada. Ah, então pronto. O que é que achaste também, Sininho? Se não sei se viste pela live. O que é que achaste? Eu não posso falar muito porque eu não vi lá muito, não né? Mas das estreitas que eu vi até, foram, até jogaram muito bem. Porque eu só consegui ver o final da, da segunda partida, então. Mas isso tu também não podes comentar se não tiveres carro. Ih! <laughs> tá a ver uma, uma voz de fundo. <laughs> Eu, eu era para assistir a sala, só que infelizmente fui expulsa. Foste expulsa? <laughs> ah, sério, foste expulsa. <laughs> a, Vera, a Vera mudou isso para quatro, para quatro coisas. O okay. quê? E... Olha, se ela tivesse assistido a minha live, olha, o okay. quê? Não, mas ela já sabia porque eu ia trazer só a Lady, então pronto. Posso ir comigo? Se calhar. Mas, mas o Peter acho engraçado. Não o Peter, eu acho engraçado que ele não foi expulso. Incrível, mas eu também foi falta. Eu não avisei, mas eu né? obviamente, mas eu não avisei. Porque, porque, ah, porque sou Desculpa o. Dizer isso. Desculpa de dizer isto. Desculpa dizer isto, mas é pá, como eu costumo dizer, eu sou filha de um preto. Eu sou sempre, eu sou sempre o extra, é pá, tipo. E pá, isto foi um. Não abusaste um bocadinho mais no comentário. Onde mais? Olha que imagina alguém fosse. No comentário. Imagina alguém fosse black. Oi. Racismo. Oi. Okay. Hashtag. Oh, hashtag no chat. Ah, Sininho racista. Eu sou. Hashtag! Então um <laughs> pera! Olha! Como é que eu sou racista? Eu sou dizer... Se eu estou a dizer que eu sou filha de um preto, como é que eu sou racista? <laughs> racismo! É, eu é eu com eu racismo, mano! Aí, eu Isso eu é racismo! é? Sim, tu também és racista! Né? Oh, oh, eu estou a ouvir, eu estou a ouvir, eu estou a ouvir! Estou a, ah, ah, a ouvir aí! Não, afinal tens ouvido, é que ela até fala um bocadinho baixo! <laughs> Rabbit? Rabbit? Não, mas não, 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 não. Isso aí, esses comentários, pá. Não, mas foi um bocado de foda. Foi expulsão, é um bocado de foda, mas já. Mas olha, deixa que lá é, eu eu digo, eu de... um... um... Ninguém gosta de mim, eu já não sei que você disso. É normal, É é, racismo. É, racismo. é como eu digo, É como é de mim, é como é. racismo. É racismo. Resta é racismo. É racismo. É racismo. <laughs> Ninguém gosta de mim, pá, Eu estou farta de dizer isto. Mano, toda a gente gosta, mano. Toda a gente gosta. Eu gosto, mano. Isso é racismo. Oh, Isso é racismo. Isso é racismo. Vai tu não <laughs> partas a mesa, putz. Não estou a partir da mesa, estou a bater palmas. palmo. Ah, tá. Olha, foste partir a mesa também não dá muito resultado. É, é que és parto oh! Mas olha, olha, foi incrível, foi incrível o Charles, mano, foi incrível. Senta a Clara Charles. Am, eu queria eu ver se que consigo sentar uma pinguins. hora de live, mas já. É. Ai, é. Ai, pois é, os pinguins, é, é verdade. Ai, os pinguins, no Zé do Pinguim. Pim, pinguim. Passado. É, tu és boy pinguim assim. Não não, mas espera aí, mas tu foste à primeira. Pera, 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 pera. Mas tu foste à primeira sala ou não? Aqui não estou em dúvida. Não, não. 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 ela foi. A Vera te tirou logo no início. Eeeeee estás em live? Não, ainda não estou em live, vocês estão todos a falar. Vocês estão chapadas o quê? Ah, então. Eu avisei. Não estou chapadazinho. Ai, senta aí, mano. Senta aí. Bro, vocês estão a falar para ter o que eu ia dizer. Ia esquecer o que disseste. Hum. O que é que ias dizer? Vai. Agora vamos deixar um minuto para ti. Vai, fala o que quiser. Agora eu esqueci, agora podes ir para o. Não olha, vir, olha a Vera está a começar a rir. A Vera está a ver a live neste momento. Se ainda está a ouvir, está a rir, mano. Usar recusar o pedido? Por quê? Porque agora estou aziada. Porque estou a recusar. Mas, ó. Oh, mas quando estou a recusar o pedido, é também? Sou, sou eu, sou eu que estou a recusar. Ó, oh, Vera. Ó, oh, Vera. Oh, não. Não, oh, é Sininho. Ó, oh, Sininho. Estou, neste momento, está a Vera também. no chat. A Vera está no chat. Neste momento está-se a rir. Está-se a matar de rir. O que, é que, é, que é que tens a dizer a eles? Epá, eu não tenho nada a dizer a ninguém, pá. O que eu tenho a dizer é que Ah, não, não tens nada dizer. a dizer! Não, não nada é. a dizer! Ah, a velha possono! Ah, e isto é lá o quê? Ah, e o quê? Sou filha de um bá! Não nada. Mas já, olha, vamos fazer o okay, quê, né? Depois deste conteúdo entrar, tem epá. que vou falar. A única coisa que eu tenho a dizer é que eu podia tipo, aproximar-se ti, estás a ver? Que era ficholas. <laughs> e ficholas, estás a reclamar de uma português Ficholas, ficholas. és <laughs> mas é pior que eu. É por isso. Oh, mas ó oh, oh, vou-vos deixar aí, porque eu vou finalizar na live, mano para a palavra que eu vou dar naquela finalizada Espera aí deixa deixa responder aqui só o comentário Bye. não sabia que ela vinha assistir também não mas isso é isso eu também porque imagina foi tudo boa, logo na boa, hora imagina a vera tá a dizer tipo não sabia que tinhas a assistir só que imagina não, é boa, não, é boa, não, é boa. não mas a questão não é isso a questão é tipo imagina eu não tinha planeado isso tenha é de ver eu e Lady não nada chegamos os três então já. espero que vocês <laughs> espero que vocês tenham gostado muito <risos> não. <risos> Jesus, posso falar? Obrigado. Espero que vocês gostem muito na live, man. Chegamos aí à meta dos nossos 18 lequinhos. Estava a falta dois, mas deixa que lá. Foi uma boa meta. Já metemos a meta faz tempo, mano. Dá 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 Digam tchau aí para a live que eu também vou dar aquela finalizada. Tchau, tchau. Tchau. Eu também vou dando o bye. Fazendo aqui o aproveitamento, como vocês muito gostam muito de vocês. Bom. Né? Aqui vou finalizando aqui a live. Muito obrigado a toda a gente que assistiu. Amanhã não vai haver, infelizmente, porque teve situações que se passou, porque não dá para mudar, e então tem que ir obrigatoriamente. Ou seja, não vou fazer live amanhã, mas garanto digo por mim, depois da amanhã vai haver live. Isso, está descansado de, de Superstars, ok? Vejo com vocês, beijinhos a vocês todos, meninos e meninas e vou embora. Foi, beijinhos e até à próxima. Fui. Gente, na bomba, até segunda. De meter o pé pra minha casa. e não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. É só ir seguindo a marginal. Passa o shopping, tá tua pé. Em casa oh. e não é pra ir tomar café. Tem café, mas prefiro chá que é pra relaxar e te deixar louca. Tem café, mas prefiro chá que é pra ir.